Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vou organizar e limpar o meu quarto. Eu espero que vocês ajudem a limpar, tá? Não tá tão bagunçado assim, mas tem muitas coisas fora de ordem, fora de lugar. Relevem que o baby tá aqui. E então, esse vídeo vai sair hoje no canal, sexta-feira, porque tivemos apenas vídeo segunda e terça. Então, eu vou liberar ele hoje pra vocês. Vai sair em tempo real, que já estou gravando hoje, 8h30. E já vou liberar pra vocês, provavelmente na parte da tarde ou à noite, tá bom? Então, aqui no meu quarto eu vou mostrar pra vocês o que tem pra fazer. Bom, gente, vamos começar pelo guarda-roupa. O guarda-roupa aqui, ó, tem essas coisas pra organizar, algumas pra jogar fora. Vou colocar algumas coisas aqui nessa caixinha. Tem meu creme Nivea, que eu amo de paixão, muito bom. Então, vou organizar aqui. Aqui tem roupa que eu vou tirando, jogando aqui. Depois eu dobro. Minhas roupas estão essa leve baguncinha, mas eu vou dar mais uma organizada nela. Olha, ali em cima também vou organizar. E aí também, calma aí. Limpar esse espelho. E aqui é parte do meu esposo, que também tá uma leve desorganizada, né? Então, por aqui é só minha plaquinha, que eu escovei meu cabelo, pranchei. Aqui tem algumas roupas que vão sair daqui, obviamente. E aqui é o berço. E aqui no berço tem mamadeira para lavar, roupinhas deles para organizar, cobertinha dele, cama para arrumar, vou colocar umas fronhas nesses travesseiros e chão para limpar. A gente colocamos a televisão aqui porque fica melhor. A gente fica no sábado e no domingo deitado aqui mesmo, fecha a cortina. Liga o ventilador, fica assistindo algum filme, alguma coisa que é bem melhor, tá bom? Como sempre, meu companheiro de todos os dias, né, meu bebê? Ai, mãe, delícia! Então, gente, vamos lá. Eu quero começar a fazer esse vídeo super rápido. Não quero demorar muito. Então, primeiramente, eu urei. Vou falar com vocês porque eu vou colocar em modo rápido. Mas, primeiramente, eu irei abrir janelas e tirar a teia de aranha, tá bom? Aí depois eu venho falando mais o que eu vou fazer. Teia de aranha tirada com sucesso. Eu arredei aqui a cama também, tá? Bom, as janelas eu deixo elas assim, porque logo aqui à frente, mesmo aqui à frente, assim, tem uma casa. Então, por questão de privacidade, deixou assim. Eu prendo aqui com o prendedor, porque aqui é aberto, né? Aí, com o vento sopra e fica. Dá pra mostrar tudo. Ali também eu prendo. Aqui eu prendo, só abro essa e aquela dali, pra entrar um lado do quarto. Agora, vou arrumar essa bagunça aqui. Essas mamadeiras do baby está aqui porque durante a noite, quando ele acorda, aí faz uma pra ele, ele mama, eu deixo aqui mesmo. Aí depois, pra não ficar lavando a madeira, perdendo tempo, já deixa tudo lavada. Aí quando fazer a segunda mamadeira dele, já faz essa daqui pra ele mamar, tá bom? Aí eu vou ajeitar aqui agora. E vou ajeitar a cama também. Bom, meus amores, agora é hora de eu limpar, não, organizar o berço. Já vou tirando essas mamadeiras para poder lavar. Vou lavar elas. Aqui vou tirar algumas roupas, porque é que ele dorme. Eu sempre gosto de deixar aqui peças a mais para quando ele mijar, aí eu trocar, porque a gente não vai dar banho de noite, né? Então, vou dobrar algumas peças aqui, que eu deixo aqui mesmo. Vou trocar o forro do berço também. Aqui eu deixo várias calças, porque também quando eu dou banho nele na noite, não precisa ficar buscando. Blusa de frio, calças, meias, que é muito importante ter mesmo que você não for usar. E mais blusa de frio. Litro, esse litro aqui é meu com água.
Esse aqui é do meu esposo. Eu gosto de... Sempre quando eu acordo na noite pra dar mamar ele, pra trocar, eu sempre tomo água porque dá uma sedinha. Pra não levantar, pra ter que buscar também. É bem prático. Cadernos que não deveriam estar aqui, mas estão. Vou tirar daqui também. Esse daqui é um creme para as mãos, que eu uso pra poder fazer minhas unhas. Deixei aqui porque eu tinha feito minhas unhas ontem, eu fiz minhas unhas. Que é com óleo de semente de uva. Ele é muito bom, eu gosto de utilizar ele pra tirar as cutículas. Esse aqui que não pode faltar. Ele é só umedecido e um mordedor. Agora eu vou fazer tudo aqui e já a gente vai pro guarda-roupa dar uma organizada. Vou colocar essas mamadeiras pra lavar. Aqui tem louças pra poder lavar também. Então agora eu vou pegar um forro. Deixei que tá aberto. Pra eu poder forrar lá o bercinho dele. Vou colocar esse daqui. Porque é sempre bom a gente tá trocando, né? Então vamos lá trocar. Uma pausa aqui pra trocar o baby. Vou tirar essa, colocar um fraldinho todo nele. Fraldinha colocada. Eu coloquei essa blusa nele só pra não pegar a friagem no peito. Porque já ele vai tomar um banho. Né, meu amor? Então eu vou continuar nos meus afazeres. Tá bom? Vamos lá agora pro guarda-roupa. Guarda-roupa organizado, deu só uma organizada por cima nas roupas, tava tudo bem mais avançado. Bom, agora eu vou utilizar esse álcool aqui, que é a dica da minha amiga, Claudiana Duarte, oficial, mãe de três, tá? Que ela passou no espelho do guarda-roupa dela, e eu perguntei o que ela tinha passado, então vou testar pela primeira vez, nunca eu fiz assim. Vamos ver como é que vai ficar, se vai ser bom. Aqui, ó, organizei, tava muito bagunçado. Nessa caixinha aqui eu coloquei esponjas, um perfume, algumas coisas, né? Provavelmente daqui pra frente eu coloco só brinco, pulseira, essas coisas, mas enquanto isso eu coloquei essas coisas aqui. Aqui embaixo ficou assim. E aqui ficou essa organizada, tá bom? Blusa branca eu sempre deixo do lado do avesso, pra não manchar, não sujar. Foca, camarazinha. E ficou assim. Agora eu vou testar. Olha, o bebê tá ali. Como vocês podem ver, ó, ele tá bem sujo, bem marcado de mãos, de dedos. Então eu vou passar com um paninho e vou ver se funciona. E já vou vir no chão, tem que guardar aquela minha escova, minha placa. Já vou vir no chão e um paninho. We'll be right back.
O lenço umedecido eu deixo aqui mesmo, porque eu uso. E aqui, caminha arrumada. Ali também de uma organizada na televisão. Coloquei o ventilador aqui. E é isso, gente. Olha que maravilha. Meus amores, concluí. Olha a diferença desse quarto. Chão limpinho, cheirosinho. Da roupa também organizado. Espelho limpinho. Quero agradecer muito minha amiga por essa dica. Eu amei. Vou utilizar sempre, olha. Agora vamos lá. Como vocês viram, eu não arrumei, eu só organizei, né? Porque estava bem bagunçadinho, desorganizado. Espelho Limpex. Amei, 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 amei. Tá vendo? Aqui também bem organizado. Bom, vamos lá. Aqui no berço. Deixa eu falar com vocês. Esse mosquiteiro aqui no berço era uma gambiarra que a gente fez pra ficar certinho. Ficou, deu pra ficar em pezinho, porque a gente não tinha aquele ferrinho, porque esse mosquiteiro a gente ganhou. Entendeu? A gente não comprou kit berço nem nada, e o berço também a gente havia ganhado. Então, não sei se deu certo. Só que como o bebê tava meio enjoadinho, eu tô colocando ele pra dormir aqui no cantinho junto comigo. Tá bom? E aqui dali é o travesseiro dele, que quando eu deito assim ele nas minhas pernas, eu gosto de colocar ele no travesseiro pra ele ficar apoiado, mais confortável. E aqui tá as roupinhas dele, fralda, aí fralda de pano e fralda. Aqui a cobertinha, aqui o álcool que eu vou tirar daqui. Então, meus amores, esse foi o vídeo. Eu espero muito de coração que vocês tenham gostado. Se gostou, não deixe de dar o seu like. Se inscreva no canal você que não foi inscrito, porque a maioria das visualizações aqui no canal são de pessoas que não é inscrito. Um beijo pra vocês e...